que é muito bom. Pablo Marçal levando os fiéis dele, os clientes dele, pra jantar, pra almoçar. Eu tô com a chave qualidade e defeito, é a chave 51 da 70. E eu vou gerar essa experiência pra pessoa. Amanhã, eu não tô falando de maldade, tá? Eu tô falando pra ensinar. Eu posso falar do jeito que eu tô afim de falar? Sim ou não? Tá bom. Amanhã eu vou almoçar num lugar que eu não vou revelar, que eu não quero... Ele ofereceu pras pessoas um curso... Um curso não, um almoço com ele por 150 mil reais. Quem ia pagar isso? Vamos ver. Ninguém lá. E eu vou pegar essa chave, 51, e eu vou convidar a pessoa que quer comprar o acesso dessa chave. E eu vou dar experiência pra essa pessoa, ela vai decolar da altura de um prédio ali de Alphaville comigo, no meu helicóptero de 20 milhões de reais, quitado! E olha só, começou a gritar falando a experiência comigo. Só que é o seguinte, pra você viver a experiência comigo, eu vou fazer um leilão dessa chave e você vai pegar a chave e vai sentar lá naquele sofá. Pra subir no sofá, pegar isso aqui, amanhã almoçar comigo e voar pra esse lugar que eu vou almoçar só com essas pessoas. Não tem como você pegar essa chave se não for por 30 mil reais começando um leilão. Eu vou ensinar vocês a entender o que é acesso. Fala essa palavra assim, ó. Acesso. Que nojo. 30 mil reais o inicial. O bid inicial. E teve alguém que se dispôs a pagar esses 30 mil. Mais de uma pessoa. Pra chegar até 150, teve várias. Cara, assim, ó, tu quer... Tu pode fazer o que tu quiser com o teu dinheiro, mas... Tu deveria ser proibido de fazer o que quiser com o teu dinheiro. Marçal, eu não quero pagar 30 mil numa chave de madeira. Ninguém tá vendendo chave de madeira. Você vai voar comigo. Daí depois alguém faz um vídeo reclamando dele. Ah, é os haters lá que estão fazendo vídeo lá. Você é hater. Porque teve um cara que foi... Pagou 5 mil pra almoçar com ele. Uhum. Aí foi no almoço, disse que foi uma merda e tava xingando ele lá dele. Você é hater? Ele, não, mas eu paguei pra conversar contigo, eu achei que não valeu a pena, não sei o quê. É, mas isso é pra você aprender, você fez tudo errado, ah, não sei o quê. Escutou você errado, é hater? Você é hater? Presta atenção. Você pode pegar essa chave de graça, meu filho, de longe. Mas você pode voar comigo e começar a ter uma experiência de riqueza. Uma experiência de riqueza. Se a pessoa tem 150 mil pra gastar nisso, ela já tem várias experiências de riqueza. Olha, eu ia dizer isso, porque, né? Vou te fazer umas perguntas, você vai comigo. Porque eu fiquei pensando, um cara que tem 150 mil pra gastar com o Pablo Marçal, ele deve ter ganho muita grana graças ao Pablo Marçal pra ter que pagar 150 mil, Marçal. Se bem que eu acho que é fake, né? Pode ser que esse dinheiro seja do Pablo Marçal. Não, talvez nem tenha 150 mil. Talvez. Talvez ele só faz isso pra impressionar as pessoas. Nossa, e é tudo armado. 30 é igual crente. Porque ele não quer almoçar com ninguém que tá ali naquela plateia. Claro que não. Eu não quero almoçar com esses bosta que vem me ouvir. É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vocês estão assistindo? Deixa eu ensinar pra você. Só um pouquinho, que o leilão não acabou ainda. Meu Deus, não. Que pessoa nojenta. 50 mil reais a chave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá bom, vamos economizar minha vida. É 70 mil reais a chave. Isso é um leilão? Isso não é um leilão? Dou-lhe uma, 75. Vai, só baixa a mão quando você não quiser ir mais. 100 mil reais a chave, então. Como você chama? Hã? Jack, não sobe no palco se não pagar primeiro, pra você entender. Ei, vocês vão ter... Caralho, mano! Não pode ser verdade isso, cara! Devaster tá com uma sequência de 3 transmissões. Parabéns, Devaster. Parabéns. Muito bom. Leilão do inferno, aham. Tá ouvindo um podcast sobre seitas religiosas. É impressionante como as pessoas seguem esses líderes cegamente. Tem vários documentários sobre seitas religiosas maravilhosos na HBO sobre umas seitas extremamente malucas. É bem chocante. Amor, por que tu tá abrindo o TikTok Live Studio? A gente não pode fazer live. Eu tô tentando ver se de repente eles aceitaram o recurso. Oi, João, tudo bom? Que bom que tu apareceu aqui, porque lá no TikTok nos derrubaram de novo. Malditos sejam. É, não voltou. Malditos!
Tá, só vamos continuar aqui. Vamos continuar. Desculpa, tô tentando. Não, porque o TikTok existe. É uma bosta. Marçal, em 2005. Tem um moderador lá que não gosta da gente e sempre dá strike de originalidade na gente. E aí tu vai lá e recorre e ele não aceita. Se eu descobrir quem é esse cara na rua, eu cago ele a pau. Chazinho de pesgo. Se for mina, eu jogo meu cachorro em cima daí. Claro, não vai fazer nada. O Romero tava falando. Ah, tá, o Romero. Romero faz menos ainda, ele é banguela. Banguela e tá pelado! E tá dormindo! Romero, vem aqui, pega o Romero. Sono. Romero, vem cá, vai dar oi pras pessoas, vem. Vem dar oi pra... Mostra as pessoas como tu é um rato. Romero? Oi, que? Oi, ai, que, que susto, eu tava dormindo profundamente. Vem, pessoal, vem, como tá natalino, vem. Vem, natalino, vem. Vem, rato natalino. Ai, o meu ratinho natalino. Ai, gente. Eu tô no modo verão, gente. Modo verão. Parece não um rato. Não dá pra ficar com aqueles pelos tudo no verão. Ele parece um rato. É o cachorro mais feio do mundo. Viu? Que lindo. Todo mundo acha ele lindo. Ele tinha um adesivo na cabeça, coisa mais linda. Ele tá com um adesivinho de presente de Natal. Ele tá com uma gravatinha natalina, né? Ele foi na pet essa semana. Maria queria comprar uma boina natalina pra ele e um coletinho. Ia ficar a coisa mais velha do mundo. Eu queria, na verdade, comprar uma roupinha de porco. Só que não ia chegar a tempo. Ah, mas a boininha e o colete ia ficar show. Tá aí, quietinho, né? Isso aqui que ia fazer um estrago, ó, se eu encontrasse o moderador na rua. Parece um cabritinho sem lã. Tu é um cabritinho sem lã, né? Banguela, velho, cheio de catarata no olho, cheio de bola de sebo no corpo. Mas tá aí, né? Dá pata, firme faz forte, tudo. Firme forte. Obediente, inteligente, a gente fala as coisas, ele entende. Ah, pode botar ele no chão de novo agora. Peraí que tem uma pulga aqui. Como é que tu pegou pulga? Tu nem foi na rua, seu vagabundo. Feito? Feito, né, meu nene? Dá tchau pras peoples. Dá tchau pras pessoas. Como tá quente, ele não fica enchendo o saco pra ficar no nosso colo. Boi e colete, eu quero muito. Eu também quero, achei perfeito. E se a família brasileira? É verdade, coisa linda, né? Não tem criança pra encher o saco. Temos 6 afiliados, vai nascer mais um agora. É. Deita, Romero. Deita. 7 afiliados. Não, 6 afiliados a gente vai ter. 6 afiliados. Tá vindo 7, número 6. 7 porque vai ser gêmeos. Ah, não fala isso. Me desconfio que essa mulher aqui agora está com a mão levantada e não quer nem saber o que eu tô falando. Ela tá falando assim, ó, eu pago. Ela está comprando a chave de um atendente de call center que não virou nenhuma chave? Ela está comprando a chave de quem? De um bosta. Um cara que é o mesmo cara, só que com as chaves todas viradas. O que tá falando? Ela tá comprando experiência, deixa eu te ensinar, moça. Custa 100 mil reais. Vou te dar uma consciência. Se você for amanhã no táxi aéreo e pedir pra alugar um helicóptero igual o meu, você vai pagar 20 mil a hora. Tá bom? Então se você estiver atrás do helicóptero, alugue por 20 mil uma hora, você tem a mesma experiência. É uma Agusta Granil. Um helicóptero monstruoso. Nossa, coisa boa, tem um helicóptero, foda-se. Almoça num lugar bacana e gasta 10 mil no almoço. Fica com seus 70. 10 mil no almoço? O que eles vão comer? Andar numa máquina e voltar. Também não sei. Vai ser uma grande experiência. Como é que tu gasta 10 mil no almoço? Eu acho que nem nos vídeos do Worth eles acharam algum de 10 mil. Acharam? Não sei. Eu não lembro de serviço nenhum, acho que no máximo era $1,000. 100 mil tá caro. 110, ele acabou de falar, como que você chama? Hã? O Ricardo burro, acabou de sou falar, burro. 110, ela gritou de novo, 120. Pô, mas essa mina é muito louca das ideias também. Você é muito ganancioso. Sou não, vou provar agora. Dou-lhe um. Você é muito ganancioso. Dou-lhe duas, ela tá com 120. Dou-lhe três, quanto? 121, 130. Se eu te ensinar uma coisa de leilão, eu compro muito... Não, calma, vocês não vão entrar não, os dois estão brigando aqui. Vou te ensinar uma coisa de leilão. O olhar dela, eu pararia de ir, porque você só vai fazer ela pagar mais caro, porque ela já decidiu que vai... Eu pago 10 mil pra não escutar ele, Você mandou 121, ela falou 130 e ela... Pago 150 mil pra você sair da internet. Eu realmente não sei como é que tu gasta 10 mil no almoço. Tu tem que, assim, tipo, não dar valor nenhum pro teu dinheiro, né?
Eu acho que se, se a gente ganhar na Mega da Virada, eu não gastaria 10 mil no almoço. E é uma partinha. Eu, se fosse o seu, não dava mais nem um lance. Eu vou falar, dole uma, que? Dole duas. É o melhor lugar, o lugar que eu mais gosto. Dole uma, dole duas. Dole... Schneider. Não, se a gente ganhasse a Mega Sena, a gente tá pegando um avião. Eu tô te falando, eu conheço... E a gente ia, e a gente ia lá no, na Steakhouse, que a gente não foi. Porque a gente 140, tava... Vou pra praia. Dole uma, 145, dole uma, dole duas. Hã? De primeira 150. Classe. Dole uma, dole duas, dole três, vendido pra ele. Uma salva de palmas. Parabéns ao idiota. Parabéns ao idiota. Você merece se fuder. Como você chama? Levanta aí, vai bem ali no palco e resolve. Você pega a sua chave amanhã, você vai almoçar comigo. Faz o Pix. Não conheço ele ainda. Não conheço ele ainda, ou seja, já é uma pessoa plantada. Fala a palavra assim, é. Ó. Com certeza é, se ele teve que falar que ele não conhece, é falso. Acesso. Enfim, né? Enfim.